Visual, o complexo está escuro. O Nori vai se trancar na sala de pânico. Preciso da localização. Ainda estou procurando. Eu marquei duas possíveis rotas para a mansão. Pela varanda e pela porta lateral. Carregando no seu WhatsApp agora. Sam, temos um problema. O SMI mostrou um caminhão preto passando. Várias vezes e eu uso fácil em frequências de rádio em nível militar. Fica de olho nisso. Grim, a sala de pânico foi pré-fabricada? Manter a busca. Deve ser legal.